e bem montado vinha num bagual lubuno rabicano, de machinhos altos, peito de pomba e orelhas finas. E na garupa, muito refestelada, trazia uma chirua com ar de querendona. De chapéu de aba larga, botado no cucuruto da cabeça e preso num barbicacho de borlas morrudas, passado pelo nariz. No pescoço, um lenço colorado com nó republicano. Na cintura, um tirador de couro de lontra, debruado de tafetá azul e mais cheio de cortados que manchas tem um boi salino. E na cintura, atravessado, com entono, um facão de 3 palmos de conta, na papulagem andava sozinho. Quando falava, era alto e grosso e não olhava para ninguém. Eita, nego Pachola! Buenos dias, gauchada. Estamos iniciando o Galpão Nativo. Eu, Beto Maier, venho representar o meu amigo Elton Saldanha neste domingo. Este programa onde estaremos homenageando o povo negro do Rio Grande. Estamos aqui num vizinho especial de primeira. É o Galpão do Negro Dilso, que estará conosco também. E neste programa estaremos mostrando, entre tantas atrações, o projeto Gema com esta rapaziada macanuda. Assim, iniciamos o Galpão Nativo. Música gaúcha contada em 10 episódios de curta-metragem. É o que a gurizada do projeto Gema vem apresentar. Pensando na história e nas misturas da música gaúcha desde o tempo dos índios, eles conseguiram mostrar toda a nossa riqueza e diversidade étnica e musical. No projeto Gema, a gente não se preocupou necessariamente com origens, assim, nesse sentido de um pressuposto de uma história linear, né? Que a gente vai conseguir catar de onde veio, para onde vai e tudo mais. A gente se interessou mais em enfrentar a complexidade mesmo, né? E dentro disso a gente buscou um recorte mais plural possível. E aí tem vários recortes, digamos assim, né? Desde étnico até o recorte do nível de envolvimento com música, se é uma música de espetáculo, se é uma música só de convívio, de fé, de tradição. Com sua ordenança. Aí no momento que eu chego na porta da igreja, eu tenho que chamar o padre para nos receber e nos chamar e convidar para entrar para dentro da igreja. A gente não está defendendo uma verdade absoluta, né? A gente está trazendo pontos de vista dos protagonistas de cada um dos vídeos que representam coletivos, ou comunidades, ou formações, configurações musicais, ritmos musicais, gêneros musicais, né? E propondo sempre que isso fosse a partir de um entendimento nosso de que é a música regional do Rio Grande do Sul, mas não regional que seria por uma catalogação de loja de disco ou qualquer playlist de aplicativo de streaming musical, mas sim por serem feitas, músicas sendo feitas dentro do território do Rio Grande do Sul. De influência negra, feito por pessoas negras, feitos por pessoas, por índios, italianos, alemães. A gente realiza na música, né? Alegrando as pessoas. E aí, dentro desse universo que a gente diz que é dialoga também, que é o tradicionalista, né? Porque é importante esse diálogo, porque o movimento que se legitimou nos últimos... desde 1947, se legitimou, cresceu, né? Tem o caso do regional do Ibicuí, que é do quilombo do Ibicuí da Armada, lá a 50 quilômetros do centro de Santana Livramento. Onde, inclusive, os negros de lá convivem harmoniosamente com seus vizinhos brancos e o regional é formado pelos negros, quilombolas e os seus vizinhos, né? Sim. Em qualquer outro estado, olha para o Rio Grande do Sul e diz que não tem negro. Aqui em Livramento, também em Santana Livramento, 52% da comunidade é negro. Tinha essa divisão, né? Tinha essa divisão do negro do branco. Não deixava o negro entrar no CTG dos brancos e nem o branco entrar no CTG dos pretos.
Até mesmo eles, os negros mesmo, fundaram o CTG porque eles se sentiam, eles gostavam de gauchada, de danças, né? E aí quando chegavam no CTG não deixavam eles entrar. Então eles mesmo se juntaram e disseram, não, vamos formar um CTG para nós, que nós possamos se divertir também. Aí o que eles fizeram? Aí formaram um CTG que hoje, o primeiro CTG aqui em Santo Livramento foi o CTG Princesa Isabel. Princesa Isabel foi o primeiro CTG que foi fundado aqui em Santo Livramento, que é onde do patrão a toda a diretoria, era, até o meu pai foi um dos fundadores do CTG, onde participava só negro. Então, aí, mas hoje eu mesmo fui esbarrado em porta de baile por ser negro, né? não deixaram eu dançar, porque até pela cor da pele. Mas hoje, no mesmo salão onde eu fui esbarrado, que não me deixaram entrar, hoje eu danço. O quilombo do Ibicuí, sobre o regional do Ibicuí, é bem interessante, porque a gente pensa em gauchão, a gente pensa, né, no Bigodão, no Capitão Rodrigo, né? E eles são negros, bem gaudérios, bem grosso, como se diz, né? E que tem na sua tradição, não é tambor, não é devoção a orixá, a sua tradição é a gaita, que é uma coisa já legitimada lá de muitos anos, desde quando os tropeiros passavam por lá. A gaita, a trova. Sim. E aí toda a lida campeira também, né? A lida campeira. Assim, a família ficou nomeada vaqueiro, né? Tipo, a atividade deles acabou virando sobrenome. Sou Nilton Paulo Vaqueiro, eu não vivo pedindo bola. Eu saio bem a capricho, carrego tu na sacola. Este imbigo e da armada e a terra dos quilombolas. Tu podes conferir todos os episódios do Projeto Gema no YouTube. E para continuar no clima da batida afro, o Galpão Nativo te convida a relembrar Caco Xavier na 26ª Califórnia da Canção Nativa. Vamos brindar, Uruguaiana! Vai ficar lindo demais, hein? Pega a mãozinha, vem com a gente! Essa batucada, de onde vem? Essa batucada, de onde vem? Será que vem da estação primeira da Mangueira, ou será que vem da estação primeira da Mangueira? Não vem essa batucada, de onde vem? Essa batucada, de onde vem? Será que vem batendo um tambor, repinique a coco? Será que vem do Pelourinho, neguinho dançando também? Não vem. O batuque do Maçambique é assim, dança curia, ou xinga pra mim que... O batuque do Maçambique é assim. Como é que faz? Dança curia, na mão. Oh, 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 oh. De onde vem? De onde vem? Essa batucada, de onde vem? Vou contar, hein? Vem de um povo que canta feliz a história de sua raiz. Esse povo dança feliz. É o Maçambique no sul do... O Maçambique é nosso! O batuque do Maçambique é assim. Como é que faz? Como é que diz? Dança curia, ou xinga pra mim. O batuque do Maçambique é assim. Dança curia na mão. Oh, oh, oh.
O batuque do Moçambique é assim. Dança, guria, vou xingar pra mim. O batuque do Moçambique é assim. Dança, guria, ginga pra mim. Cadê o gingado de Uruguaiana? O batuque do Moçambique é assim. Dança, guria, vou xingar pra mim. O batuque do Moçambique é assim. Dança, guria, ginga pra mim. Se o batuque do Moçambique é assim. Como é que faz? Como é que diz? Dança, guria, vou xingar pra mim. O batuque do Moçambique é assim. Olha que vai valer. Dança, guria, ginga. No Galpão Nativo, neste domingo, estamos prestando homenagem ao Dia da Consciência Negra, aqui no chalé da Praça 15, e batendo um papo com o Richard Serraria, mostrando e falando um pouco da cultura dos tambores. Tudo bem, Richard? Tudo certo, uma alegria muito grande participar do Galpão Nativo e poder falar também dos tambores negros do estado do Rio Grande do Sul. E vamos falar aí dos ritmos aí, todos que a gente está acostumado, mas levar para os nossos telespectadores os ritmos que fazem parte aí da nossa música hoje. Pois é, eu acho que esse passeio pelos ritmos, na verdade, é um passeio também pela geografia do estado do Rio Grande do Sul. Poder pensar os contextos quilombolas, os contextos geográficos com a presença negra e, ao mesmo tempo, poder, de uma forma, podemos dizer assim, didática, mostrar células básicas de ritmos ligados a manifestações do contexto negro no estado do Rio Grande do Sul. Muito bacana, Richard. Vamos mostrar para o nosso público, então, um pouco desses ritmos. Vamos falar um pouquinho da milonga? Bom, cara, a milonga tem, né, essa característica de ser um gênero também ligado à Bacia do Prata e, ao mesmo tempo, a milonga dos três países, né? Os uruguaios consideram a milonga como uruguaia, assim como os brasileiros, assim como os argentinos. E essa milonga, né, quando a gente pratica ela no supapo, a gente tem levado ela basicamente desse modo, né? Que também a gente pode pensar essa célula com diferentes nomenclaturas em diferentes partes do Brasil, né? No estado do Rio Grande do Sul, ela também é tocada dentro do batuque de nação Oió e Jexá com o nome de Glefê. Muito bem, Richard, nós aqui nesse papo bacana, falando sobre os tambores, vamos então aproveitar, porque não é a primeira vez que tu vens ao Galpão Nativo, vamos buscar os arquivos aí onde também tu estás aí cantando com o Caco Xavier e tantos outros, tá bem?
Richard, tu fala e toca tão bacana esse tambor de sopapo, mas eu, como gaudério, conheço pouco. Eu gostaria que tu nos explicasse qual a história do tambor de sopapo e como ele é produzido. O tambor de sopapo, ele recebe esse nome exatamente por ser percutido com as duas mãos, né? Não se usa a baqueta. E, ao mesmo tempo, há uma referência a ele no dicionário Banto do Brasil, escrito pelo Ney Lopes. Lá nesse dicionário aparece a provável origem do termo sopapo, que teria vindo de uma língua dos Ganguelas, um povo da África, e lá ele seria chamado de acupapa, um tambor grande. Né? A gente tem referência ainda do tambor sopapo também lá na cidade de Montevidéu, num dicionário de afronegrismos uruguais, no século XVIII, chamado de sopipa, que seria um quarto tambor dentro da cuerda de candombe. A cuerda moderna de candombe são três tambores, né? O tico, o repique e o piano. E haveria um quarto, mais grave ainda que o piano, que seria esse sopipa. Né? Então, esse tambor de sopapo é um tambor, de certo modo, ele simboliza, né, a cultura negra no estado do Rio Grande do Sul, por trazer em sua história essa ligação muito forte com as charqueadas. Né? E se a gente pensar o aporte significativo de negros que chega no estado do Rio Grande do Sul a partir do século XVIII, ele se dá fundamentalmente, ou de forma mais acirrada, a partir dessa estrutura econômica que eram as charqueadas, né? Esse beneficiamento, digamos assim, da carne de gado com o salgamento da carne de gado, né? O sal para abastecer as Minas Gerais e a Bacia do Prata também. Isso fez a riqueza do estado do Rio Grande do Sul e isso fez com que um número grande também de mão de obra escravizada negra viesse para o nosso estado. Então, o tambor de sopapo tem essa importância ligada a esse dado histórico. É um tambor de aproximadamente 1,10 m, né? Vocês podem observar, assim também pela imponência, né, do rapaz, né, 1,10 m, estou segurando aqui, 1,10 m de altura, e também é construído com couro de cavalo, né, que é esse couro mais grosso, né, e ao mesmo tempo tem esse grave absoluto, né, a característica dele, encontra o seu espaço de sobrevivência ao longo do século XX nas baterias de escola de samba, e chega até nós através do Giba Giba. Esse mato tem folha, tem rosário de Nossa Senhora, Aruê, Aruê, São Benedito, São Benedito, valei-me esta hora. Tem folha, tem rosário de Nossa Senhora, Aruê, Aruê, São Benedito, São Benedito, valei-me esta hora. Onde o sopapo foi batido lá, hoje o sopapo tá batendo aqui. Onde o sopapo foi batido lá, hoje o sopapo tá batendo aqui. Nascimento, seguro o homem, esse homem quer brigar. Nascimento, seguro o homem, que esse homem quer brigar. Onde o sopapo foi batido lá, onde o sopapo tá batendo aqui. Onde o sopapo foi batido lá, onde o sopapo tá batendo aqui. Nesse mato tem fogo.
Aruê, São Benedito, São Benedito, valei-me esta hora. Richard, tu falasses aí também no Giba Giba, ele que foi uma, é uma referência, e o que, que ele deixa pra gente aí? Ele deixa uma linda história de valorização da cultura negra no estado do Rio Grande do Sul e que, ao mesmo tempo, ela traz, essa história dele traz uma referência histórica, né, uma reflexão também sobre a presença negra nesse estado, que é costumeiramente associado como a Europa do Brasil. E se a gente pensar no contexto das charqueadas na cidade de Pelotas, a gente vai ver também que os negros se fizeram presentes na construção do estado do Rio Grande do Sul através da história do trabalho. Que quando a gente fala das charqueadas, a gente está falando, né, do trabalho escravizado ao longo do período colonial, né, no estado do Rio Grande do Sul. Então a pujança econômica do nosso estado, ela se fez também através das charqueadas. E o supapo é um instrumento profundamente identificado e ligado a esse contexto saladeril, a este contexto charqueador. Eu acho que o Giba Giba é o responsável direto, né, por trazer essa referência de cultura, de um berço de cultura negra, como é a cidade de Pelotas, como é a cidade de Rio Grande, trazer essa referência para a cidade de Porto Alegre através da Praiana, através dos desfiles das escolas de samba, por volta do final da década de 50. E depois também o Giba vai ter um papel fundamental já no final do século 20, que é o Projeto Cabobu, realizado no ano 2000 com duas edições na cidade de Pelotas, onde ele faz um grande encontro com percussionistas do nosso estado e também percussionistas do Brasil, Djalma Correia, Naná Vasconcelos, cancionistas como Chico César, grupos de dança negra aqui do estado do Rio Grande do Sul, pensadores acadêmicos e também da cultura negra no nosso estado. Esse encontro ocorre em Pelotas por meio do Giba Giba. E isso também, de certo modo, simboliza essa passagem do tambor de supapo, do contexto das escolas de samba, para a música popular brasileira, como se fosse uma espécie de uma corrida de bastão, em que o Giba leva esse supapo lá das charqueadas, que chega até ele pelo universo do carnaval, ele traz esse supapo até o final do século XX e entrega para uma geração de músicos, percussionistas, aqui no estado do Rio Grande do Sul, para que usem esse tambor também na música popular. E aí o tambor efetivamente se dissemina também em grupos de rap, em grupos de rock, em grupos de samba. Diferentes percussionistas adotam esse instrumento também no seu set de percussão, atestando também essa identidade negra como parte da história do Rio Grande do Sul. Muito bacana, Richard. Se nós fôssemos falar um pouco agora também do maçambique, que é um ritmo muito bacana, que também vem com toda essa história. O maçambique ele está mais ligado, né, à dinâmica das congadas no estado do Rio Grande do Sul e que remete ao litoral norte, sobretudo Osório, mas também Morro Alto, Prainha. E também a batida, né, a levada, a percussividade disso também se faz presente nos contextos do quicumbi e do ensaio do pagamento de promessa, né, que seria essa levada aplicada ao supapo, né, a gente está adaptando ao instrumento, né, seria isso, né. Muito bacana, Richard, esse vamos mostrar então um pouco do maçambique. O tambor tá batendo, tá repinicando. O tambor tá batendo, tá repinicando. Esse maçambique, a gente ali, eu que sou do litoral, que convivo bastante com aquela turma toda ali, tem o Mário dos Tamboreiros, a gente aprende muito. Esse é o nosso foco, né? Pensar o supapo e a sua história religiosa também dentro da religião de matriz africana no Rio Grande do Sul. E eu tenho também um trabalho de cancionista solo, né, fora da Bataclan e fora do Ala Beuni, que é o meu trabalho Richard Serraria, já com dois discos lançados. E nesse trabalho eu também tenho esse foco no tambor de supapo, mas daí nesse ambiente da canção, nesse ambiente em que o supapo percussivamente embala um reggae, um reggaeton, um ragamuffin, um rap, né, um rock, ritmos e gêneros aqui da Bacia do Prata, né, a própria milonga, o candombe, o chamamé,
tudo isso, né, numa linguagem global, né? O global e o local em diálogo, né? Então, o Tambor de Supapo, para mim, é uma referência muito forte nesse sentido, né? No sentido político, político-identitário, de falar da presença negra no estado do Rio Grande do Sul, mas também um elemento musical afetivo, porque ele me remete à minha história, da minha família negra, né? E poder falar disso, né? Num estado como o estado do Rio Grande do Sul, um estado tão rico sobre diferentes aspectos, mas, de resto, também um estado muitas vezes racista, como é, né, em boa parte o nosso país também, né? Importante a gente pensar um pouco também nesses termos, né, e poder essa valorização, né, dos tambores africanos, eu acho que é um ato de afirmação também e de mostrar, com dados concretos, a presença negra nesse estado que é vendido para fora, né, do nosso país e até do nosso estado, como a Europa do Brasil. Sim, é a Europa do Brasil, mas também é a África do Brasil, né? E esses tambores falam disso e atestam de maneira inequívoca que o Rio Grande do Sul também é a África aqui, né, na Bacia do Prata, aqui no Brasil. Muito bem, Richard, nós gaúchos aqui devemos muito a tudo isso e ficamos muito agradecidos aí pelo teu trabalho, por tudo isso que tu vem nos mostrar, né? O supapo, e esse supapo que leva alegria e encantamento, né, aí nos palcos, aí nessa integração, fortalecendo a cultura e a música do Rio Grande do Sul. Perfeitamente, isso aí. Fazer um tema para o Giba Giba, né? uma figura que a gente comentou aí, uma canção que eu fiz em homenagem a ele, que eu tive a oportunidade de mostrar para ele lá no ano de 2005, no primeiro Perque Poa, né? No Teatro de Câmara Túlio Piva, junto com a presença do Mestre Borel, uma canção que se chama Giba Gigante Negão, que diz assim... Bate forte o tambor, teu amor, o sorriso e a flor. Bate forte o tambor, teu amor e uma mordida na flor. Deus Cronos, Gege e Gexá, Nago, Nago. Deus Cronos, meu pai, Oxalá, Xangô, Xangô. A palma da tua mão é branca, meu irmão. O canto do supapo é negro, negão. A palma da tua mão é branca, meu irmão. O canto do supapo é negro, negão. Obiaiá. Obioiô. Obiaiá. Obioiô. Gigabytes de emoção. Giba, giba, gigante negão. Giba bate o coração. Giba, giba, gigante negão. Calunga, que samba e banza, sarava, dum, saramim, sarado, espia, somo, nego, mas zumbi é. Bendito Senhor. Calunga, que samba e banza, sarava, dum, saramim, sarado, espia, somo, nego, mas zumbi é. Bendito Senhor. Muito bem, eu imagino o sorriso, a alegria do Giba Giba ouvir essa homenagem, né? A gente teve a oportunidade de mostrar isso para ele, né, e de ele tocar isso também junto com a Bataclan FC em alguns momentos. No DVD do Alabé Oni, em 2012, a gente gravou esse tema também, que é um reconhecimento, uma homenagem efetivamente, né, a uma figura indispensável, né, na valorização da cultura negra, da presença negra, né, na música do estado do Rio Grande do Sul. Né? Salve Giba Giba, grande mestre. Salve Giba Giba, essa grande figura. E na sequência vamos aí com os arquivos dos anos 90, com Giba Giba e Neto Fagundes lá na Coxilha. E em seguida, mais Galpão Nativo. Um mito se vazia para os bem-chegados e aquerenciados do cristal. Num ponto alegre de certo porto, sinto um aperto no coração. Mora
casa, eu faço essa canção. Fora da bola pra casa, eu faço essa canção. Longo caminho, pesa na estrada, tanto calor quanto faz frio. Me perco em canto, beirando o rio. Me perco em canto, beirando o rio. Uma pedra energia, um mito se fazia para os bem-chegados e a querência. Ao lado tem Recanto Irmão, por nós chamado Vila Assunção. Mais um pouco ali, se tem a certeza, todo mundo sabe de um lugar alegre, de nome Tristeza. Passamos então Vila Conceição. Sabia que o sabia subia no morro para cantar. Sabia que o sabia só era no morro para ir cantar. Quem sabia que o sabia subia no morro para cantar. Sabia que o sabia só era no morro para ir cantar. Caminho estreito vai beirando o rio. Fácil poema. Estamos no bairro de Ipanema, topo do morro Mata. Fechada a serraria, céu diz pro sol, acabou o dia. Em três meninas passei por lá, de Santa Rita é Guarujá. Curva fechada a serraria, céu diz pro sol, acabou o dia. Em três meninas passei por lá, de Santa Rita é Guarujá. Esse galpão nativo de hoje está especial de primeira. Estamos aqui no galpão do Nego Dilson, no Morro Santa Teresa. E ele está aqui mateando conosco, ele que nos recebe com toda a hospitalidade gaúcha. E o homem de bota e bombacha, que está aqui ao meu lado, tomando esse mate, de sorriso largo. Tudo bem, Dilson? Tudo bem. Bom dia a todos. Eu sempre lembro muito do César Passarinho, porque ele... Meu tempo de guri lá fora, eu vim para a cidade ouvindo as músicas dele, eu matava a saudade do meu tempo de piá, né? Então, por isso que eu tenho um grande apreço para César Passarinho, que era uma música que eu gostava muito dele, que é o Negro da Gaita, especial de primeira. O homem era bueno, uma barbaridade. É, muito bacana. E tu lembra bastante ele, o Passarinho, que foi meu amigo e eu convivi bastante com ele. Essa música, o Negro da Gaita, letra do Gilberto Carvalho, uma letra muito linda. E nós estamos aqui também nessa visita
nesse momento especial onde nós estamos reverenciando a raça negra, a influência da raça negra na música e na cultura do Rio Grande do Sul. Tudo bem, meu amigo Xavier? Tudo ótimo, Beto. Tudo muito bem. Obrigado, Gilson, por nos receber. Na verdade, a gente se soma a toda uma movimentação que se faz país afora por este dia, pela celebração da consciência negra, enfim. Mas aqui no Rio Grande do Sul, talvez seja sempre importante a gente recordar a enormidade do papel do negro na nossa história, na nossa música, na nossa literatura, que é uma coisa que ainda está um pouco esquecida, ainda está um pouco diminuída, minimizada por quem conta essa história, por quem fala dessa música, por quem faz os nossos eventos, até os nossos próprios festivais, os nossos encontros de poesia. Talvez falte recordar a importância que esse negro teve e tem na formação do Rio Grande do Sul, na vida do Rio Grande do Sul. E eu acho que a gente tem algumas pistas muito legais, muito bonitas na literatura, também na história, na música, que podem nos indicar que essa história está mal contada. Um belo de um exemplo é o César Passarinho, é claro. Que outro intérprete grandioso como ele vem na cabeça na hora da gente lembrar do auge dos festivais e tal. E tem outras coisas, tem coisas na literatura. Tu lembraste o Negro Bonifácio, do Simões Lopes Neto. Tem muita coisa bonita a nos recordar a força, a importância do negro na nossa história. Gilson, como é essa vida gaúcha aqui no Morro Santa Teresa? Olha, é uma lida louca de bueno. O povo aqui é bem hospitaleiro. A gente tem grandes amigos, gaúcho, e a gente, como faz bastante cavalgada, eu, inclusive, fiz umas 8 cavalgadas da Consciência Negra e participei, até acompanhei a história de um companheiro meu que foi lá em Porongos, trouxe a realidade para nós, para passar para o povo daqui, que não são negros, mas não conheciam a história. E aí foi uma passagem muito bonita, então eu me recordei disso, que é um amigo meu que também se chama Nego Centeno, que nos deu, que era o patrão na época, e nos trouxe essa história para nós, e aí a gente ficou mais negro com força, como você diz, né? Ganhamos força, né? Ganhamos força, com certeza. É verdade. Para falar um pouquinho para a gente aqui, dessa passagem de Porongos, nós vamos puxar aqui o nosso amigo Xavier, que vai nos relatar alguma coisa aí. Pois é, Beto, eu gosto muito de falar desse evento da traição de Porongos, mas exatamente para recordar um perigo que a gente corre, talvez corra todos os anos, quando a gente faz essa discussão, quando a gente faz essa análise. Ela tem que ser feita e a gente tem que deixar claro que ali houve algo quase 100% provado como algo muito indigno, como algo muito, muito covarde. Parece que sim, eu sei que ainda há pessoas que advogam o contrário, que não foi exatamente assim. Aquela história tem uma discussão que está viva. Muito bem. Só que, paralelo a essa discussão, o que a gente tem que lembrar é que a gente não pode pensar num evento desses como se ali estivesse o negro na história do Rio Grande do Sul daquele período. E nada mais. Tem aquele número que morreu em Porongos, tem aquele número que foi com o neto para o Uruguai. Como se fosse só isso. Deixa eu dizer para vocês que existiu um português que vivia na Porto Alegre sitiada pelos farrapos, e ele era caramuru, era camelo, era imperial, até não poder mais, até os tutanos. E ele tinha horror, tinha nojo dos farrapos. Então ele dizia, quando vinha a tropa sitiadora, ele dizia: lá vem a tropa de São Benedito. Opa! O que que ele está dizendo que os nossos historiadores não nos disseram até hoje? Que talvez uma grande parte, que talvez a maioria, vamos pensar, vamos fantasiar um pouco esse dado, já que a gente não tem ele, que a maioria dessas tropas e desses combatentes gaúchos fossem negros. E não é razoável pensar nisso num estado que hoje a gente sabe que teve muito mais escravidão do que se afirmava, do que os historiadores antigos afirmavam. Já começou lá com a atenção do Fernando Henrique Cardoso no seu Capitalismo e Escravidão no Brasil Meridional, mas de lá para cá muita gente boa tem mostrado que tinha muito mais negro escravo no Rio Grande do Sul do que se pensa. E muito negro campeiro, não só negro na charqueada, muito negro campeiro. Aliás, o Gilson vai me confirmar, tu também provavelmente vai me confirmar, que a gente anda pelo interior e ouve a frase: que negro velho ginete aquele? Aquele negro é domador. É uma coisa muito comum ouvir isso. Até o ponto que eu, inquieto com isso, comecei a perguntar para as pessoas mais campeiras, mais antigas: quem é mais campeiro, seu fulano? Mesmo que o interlocutor fosse branco. Quem é mais campeiro, o negro ou o branco? E eles respondem: o negro.
Eles respondem seja lá em Bagé, seja aqui na volta de Porto Alegre, aqui no meu Parque Eldorado, por exemplo. Né? Então tem alguma coisa mal contada. Esse negro era muito mais presente. Eu acho que é um pouco por isso que ele vaza para dentro da literatura, mesmo que a maior parte da literatura não quisesse falar dele. Mas tem que falar, não consegue evitar. O Martim Fierro não consegue não ter o personagem negro. O Simões Lopes Neto, nos seus contos, ou no seu relato magnífico da lenda do Negrinho do Pastoreio, eles não conseguem evitar a presença desse negro, que deve ser muito maior do que um evento, do que um episódio como Porongos, que a gente tem que recordar, tem que esclarecer, tem que lembrar como um fato de justiça que tem que ser resgatada, mas não pode imaginar que ali acaba a história do negro no Rio Grande do Sul. Nem acaba e nem começa. Né? O negro tem um protagonismo muito maior do que... Com certeza. Sou o negro Mário que se agarra nos arreios. Se rodar, eu me boleio já de cabresto na mão. Mas, ah, louco, é por aí, nego Dilson. É isso aí. Inclusive, assim, ó, eu fui criado por um negro velho que chamava Urquiza Gomes. E aquele negro velho era conhecido por um negro velho guapo. O Urquiza é um negro guapo que conhece a lida, sabia carnear um boi num upa, como você diz, e sabia amansar um boi carreiro, sabia botar um pialo de cuchara, como dizia na minha terra. Então, o negro tem muita... Ele tem muita ação no Rio Grande do Sul, não só como negro escravo, mas sim como um guapo lá da lida de campo. Com certeza, o negro gaúcho, ele que faz a diferença, não só na lida de campo, mas no dia a dia. E nós devemos muito a toda essa história e que nos honra demais nós estarmos aqui hoje debatendo, trazendo esse assunto, né, nesse dia especial, né, a consciência negra. Vamos falar um pouco mais, vamos falar um pouco da milonga, né, introduzida pelo negro, né, e nós aí que usamos tão bem esse ritmo tão maravilhoso. Pois é, a gente tem, é uma lembrança maravilhosa tua, porque a gente tem como uma Bíblia, muita gente já disse isso, os que gostam de Bíblia e os que não gostam, só para falar de um grande livro, de um livro fundamental, de um livro fundador. Quanta gente fala do Martim Fierro como a Bíblia gaúcha, quer para o Rio Grande do Sul, quer para o Uruguai, quer para a Argentina, de onde era o personagem, de onde era o autor. E este livro é montado, são dois livros, né? São dois livros com um intervalo de 7 anos, o El Gaucho Martim Fierro e depois La Vuelta de Martim Fierro. Hoje aparece como um livro só, então tem duas partes. E esse livro é montado todo como se fosse uma pajada. O que é uma pajada? Uma pajada é um canto ou um recitado de improviso. Pajador é repentista, então pajada não se faz com algo que está escrito. Mas ele simula ali que o Martim Fierro é um pajador. E ele faz o seu texto como se estivesse improvisando. Mas como é que seria o som de um violão e de um canto nessa pajada? Seria algo assim. Aqui me pongo a cantar. Aqui me pongo a cantar al compás de la vihuela. Que el hombre que lo desvela una pena extraordinaria. Como el ave solitaria con el cantar se consuela. ¿Por qué no eso aquí? Isso aqui é o que todos os pajadores hoje em dia usam, e é a milonga. E essa milonga poderia ser o moreno do Martim Fierro respondendo pro Fierro. Yo no soy señores míos, sino un pobre guitarrero, pero doy gracias al cielo, porque puedo en la ocasión toparme con un cantor que experimente este negro. Pois é, só que em 72 do século 19, em 79 do século 19, quando saiu El Gaucho Martim Fierro e depois quando saiu La Vuelta de Martim Fierro, ninguém pajava por milonga. Porque quem pajou por milonga e começou isso foi o maior pajador de todos os tempos, que se chamou Gabino Ezeiza e era negro. Porque a milonga é negra. Então, em todos esses festivais Rio Grande afora, seria bonito se alguém recordasse isso, que mesmo que nós sejamos fruto de muitas contribuições, sejamos uma mistura de várias etnias, de várias épocas, de várias pessoas, de várias vidas, o fato é que a milonga é essencialmente negra e nasce assim, o nome já diz,
né? A sonoridade a gente percebe que é africana, mas não é só a sonoridade. O quimbundo do idioma dos africanos que diziam a palavra milonga ainda é vivo. Lá em Angola os caras ainda falam isso. É só falar com um angolano. Milonga quer dizer palavras, palavreado, questão, tratar uma questão. É daí que vem essa história toda. E a gente aqui vê uma representação sempre branca, sempre parecida, vamos dizer, com o Capitão Rodrigo, né? Um herói bem branquinho, que representa um gaúcho ao qual a gente associa imediatamente a milonga. E aí a gente volta àquilo que a gente disse antes. E onde é que estava o negro gaúcho? Estava por tudo. Estava muito mais presente do que na literatura, muito mais presente do que na música, muito mais presente do que no cinema. Estava presente na história. Estava construindo tudo isso que nós estamos celebrando hoje. Com certeza. E vamos reverenciar mais uma vez a ele, que foi o grande intérprete negro da música gaúcha. Vamos relembrar este grande clássico, a vencedora da 13ª Califórnia da Canção, na voz do grande César Passarinho. Das roupas velhas do pai, queria que a mãe fizesse uma mala de garupa, uma bomba.
Estamos de volta e depois de ouvir esta grande música na interpretação do César Passarinho, o que, que tu achou, Gilson? Espetacular, um troço especial, porque parece que a gente revolta o César Passarinho, se volta e parece que está presente aqui, né? Porque a canção é muito boa, é bárbara. É verdade, isso marcou muito, né? Meu amigo Demétrio. Pois é, está presente até porque, como tu diz, o Gilson dá uns ares do César. Lembra muito, né? A gente dá uma olhada assim e vê uma citação ali. Porque, afinal de contas, a gente está falando de uma presença que não pode ser apagada. Além de ter que ser celebrada, por quantos quiseram apagar, não deu certo. Não conseguiram apagar, porque a realidade do negro gaúcho é enorme. Querem pensar em alguns nomes junto comigo, rapidamente? Aquele mulato sério, cria da Dona Maruca, que é o tio Lautério do Amaro Juvenal, do Antônio Chimango. O mulato, Dom Segundo Sombra, todos esses clássicos não puderam, nem que quisessem, não puderam apagar essa presença do negro gaúcho. Eu estou recordando aqui uma música que tem uma beleza muito grande dessa presença do negro aí sim, num ambiente maior, na nossa América Latina inteira, com muita, muita ternura, com muita realidade, com muito resgate da importância dessa figura. Olha a canção. Duerme Negrito. Vamos ouvi-la? Folclore puro. Vamos lá. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo, negrito. Duerme, duerme, movila, que tu mamá está en el campo, movila. Te va a traer codornices para ti, te va a traer rica fruta para ti. Te va a traer carne de cerdo para ti, te va a traer mucha cosa para ti. Y si negro no se duerme, viene el diablo blanco y zas, le come la patita, chacapumba, chacapumba, apumba, chacapum. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo, negrito, trabajando, sí, trabajando duramente, trabajando, sí, trabajando y va tosiendo, trabajando, sí, trabajando y va de luto, trabajando, sí, trabajando y no le pagan, trabajando, sí, pa'l negrito chiquitito, pa'l negrito, sí, trabajando, sí, duramente, sí. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo, negrito, negrito. É isso, a consciência negra é um orgulho dos negros, sem dúvida. Mas para todos os que nos interessamos pela história, como ela foi de fato construída pelos nossos povos, nas suas lutas, nos seus sofrimentos, ela é um orgulho para todos nós. E nesse sentido, sim, sem nenhuma espécie de demagogia, de recurso, escuso nenhum, todos nós somos negros. E não é só nesse dia, não é só nesse dia. Nossa história é negra, nosso povo é negro, nosso Rio Grande do Sul é negro, por isso que a gente celebra junto. É com muita alegria que vamos chegando ao final do nosso programa Galpão Nativo, neste domingo especialíssimo. E aqui comigo, o Negro Dilson, que fez um pedido e ele quer, no encerramento do programa, e nós teremos a honra e a alegria de ouvir o César Passarinho cantando o Negro da Gaita. Tá certo, Negro Dilson? Especial de primeira. Eu que agradeço a cultura e a vocês todos por vindo aqui no Tropeiro da Querência. Mas que alegria! Muito obrigado a todos vocês e até o próximo domingo, se Deus quiser. Dos mates, acordeou na voz trocada. E a
a mão campeira do negro, passeando a veludada. Nos botões chora segredos que ele juntou pela estrada. Quando o negro abre essa gaita, abre o livro da sua vida, marcado em poeira e pampa, em cada nota sentida, marcado de poeira e pampa, em cada nota sentida. Desta vida se ausentou, negro e solitário, só como pedra rolou e se fez homem proseando com a gaita que o pai deixou. E a gaita se fez baú para causos e canções do negro que passa a vida mastigando solidões e vai semeando recuerdos por estradas e galpões. Essa gaita abre o livro da sua vida, marcado de poeira e pampa, em cada nota sentida, mas